O assunto agora não é tão animador para quem tem seu carro ou moto. Pelo visto, indícios relevantes apontam que 2024 já se iniciará com aumento nas bombas dos postos de gasolinas aqui no Brasil. Um comunicado alerta sobre as elevações devido às mudanças nas alíquotas de impostos. Os dados apontam que a majoração tributária afetará diretamente o preço do diesel e da gasolina a partir de fevereiro do próximo ano. Apesar do alerta, a entidade afirma não ser possível mensurar o impacto real no bolso do consumidor brasileiro. Este trabalhador lamenta. Na realidade, hoje é uma realidade que a gente está passando que ainda não tinha passado, né? A expectativa que nós temos agora é que ela aumente mais, porque ninguém vê baixa nela, né? Fica pesado pro bolso. Pesado, tem que vender os carros e andar de bicicleta. Não está fácil, Leandro. Há cenários em que as distribuidoras, além de repassarem os tributos, majoram ou reduzem os preços, além dos diversos custos envolvidos nas atividades. Este fazendeiro pensa em políticas de corte de imposto. Acredito que tá caro, né? Deveria haver mais política da parte do governo para baratear e cortar imposto, né? Você que trabalha em fazenda tem essa coisa de trator, máquinas que precisam de gasolina, isso pesa um pouco no bolso. Influencia diretamente no preço da hora da máquina, também isso atrapalha bastante. Uma grande quantidade. É, judia. Laércio anda de moto e para ele não é tão pesado assim. Gasta muito na semana, assim, no mês com a moto? Não, gasto pouco, bem pouquinho mesmo. O que você pensa assim sobre esse aumento? Pode acontecer. Se acontecer, não é bom não, né? Porque do jeito que tá a crise aí, fica meio pesado pra gente. Principalmente para quem dirige carro. Até que a moto é mais econômica. É mais tranquilo. É mais tranquilo, agora o carro é meio pesado. Quem trabalha com serviços de aplicativos como o Jonathan já fica preocupado. Afinal, o sustento é sobre duas rodas e pesa no final do mês. Eu gasto assim, em média, por dia, R$40. Por dia. Totalizando no mês, tem uma base? Olha, a base, mais ou menos uns... Vai dar uns 450 de gasola por dia, pouco mês, na verdade. Estima-se que pode aumentar ano que vem, fica um pouco pesado, né? Bem, bastante. Porque assim, o app não acompanha o preço da gasolina, né? A gasolina aumenta e o preço do app fica lá embaixo. Isso aí tem que melhorar. Tem que melhorar.